Eu quero falar dos que mamam, dos marmanjos, safados, sem vergonhas, cafajestes, que infestam a política nacional. É na mão dessa gente que fica a conta do governo do Estado. O governo corre para tentar impedir a instalação da CPI. Botando dinheiro na cueca, aquele é um sódio. Canalhas consagrados! Canalhas corruptos! Vagabundos! 500 mil políticos, empresários, banqueiros não podem controlar 200 milhões de brasileiros. A cooperação é mística que muda a política. Além da estatística, a revolução pacífica. Ninguém reconhece o Gandhi na Cinelândia, mas todos reconhecem o menor na Cracolândia. Enquanto uma pequena taxa da população que ganha em cima leva os filhos pra viajar na Disneyland. Os índios dizimados pelo poder do Estado, hoje usando Nike por doenças afetadas. Falam do holocausto que aconteceu na Europa, mas não se estuda a África nem o país da Copa. Nacionalista não quer dizer ser socialista, a minha posição é somente de humanista. Tiram onda de refinados, mas a miséria é grosseira. Não se espante quando ouvir uma testemunha verdadeira. Capitania hereditária vendendo a Amazônia. E seus filhos tão sofridos, horas a fio de insônia. Maior taxa tributária, queima, queima Babilônia. Deputados passam férias em Fernando de Noronha. Nem sempre pude estar no colo da minha mãe, porque colo podia estar tomando a taça de champanhe. Não tenho tanta instrução, mas tenho meus argumentos. Retrato de um brasileiro educado pelo entretenimento. Quase 100 mil vão pro estádio comprar um ingresso, mas nem metade fazem um protesto na frente do congresso. Desordem em progresso, com a ordem um regresso. País da ilusão, do carnaval e do sucesso. Fico possesso e não cesso, expresso poder poético. Válvula de expressão, revolução de modo ético. Os piores criminosos, tu nunca vai saber o certo. Arrepia imaginar que quase nada é descoberto. Ligo a televisão e quase nenhum canal salva. Aprisionam sua mente e ainda vendem sua alma. Pra entrar na política e tentar conseguir ajuda, Jesus Cristo teria que vir disfarçado de juiz. Capitania hereditária vendendo a Amazônia. Em seus filhos tão sofridos, horas a fio de insônia. Maior taxa tributária, queima, queima Babilônia. Deputados passam férias em Fernando de Noronha. A corrupção nesse país está no